Bom dia, meus irmãos. Bom dia, minhas irmãs. Por aqui, Claudino, chegando e pedindo a Jesus. Pedindo a Jesus por todo mundo. Pedindo a Jesus por todos nós. Pedindo a Jesus, primeiramente, paz, Jesus. Bota paz, Jesus, nessa terra, Jesus. Tanto elemento aí que não quer a paz. E somente o Senhor é que pode fazer isso. Somente o Senhor tem autoridade. Então eu lhe peço paz para o mundo inteiro. Peço que o Senhor continue levando esse tal desse Covid, Jesus. Porque só o Senhor é que pode fazer isso. O Senhor é o médico, é o remédio, é a cura. O Senhor é tudo. O que é tudo na sua vida? É Jesus. Não tem outro. Tudo na minha vida é Jesus. Eu acho que vocês devem ser assim também. Tudo na vida de vocês também é Jesus. Aí eu quero lhe agradecer logo por esse dia. Olha que coisa bonita, está chegando. Dia lindo, maravilhoso. Quero lhe agradecer, Jesus, por esse lindo dia. Para ser de verdade. Lhe agradecer pela minha alimentação, pelos meus filhos, por tudo. Porque todo dia acordar e ter esse dia limpo pela frente, com tudo que o Senhor nos oferece, é um presente e não sei nem calcular o valor. É muito bom Jesus acordar todo dia. E mais ainda tem muita gente que diz assim: a minha vida é assim, é assado, é isso, é aquilo outro. Não sabe ele que tem tanta gente que queria estar no seu lugar. Diz que a sua vida, você diz que é um, eu não, você é que diz que a sua vida é um tormento, a sua vida é um inferno, a sua vida é a coisa triste, é um negócio assim de louco. Mas tem tantos aí que queria estar nessa vida de louco, queria estar nessa vida triste. Você não imagina isso. Então não diga isso. Nós aqui na terra só temos é agradecer a Jesus. Nós era para viver de boca mole. Dia todo. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Quantas vezes você diz obrigado, Jesus? Hein? Você quando toma sua alimentação, café, almoço, janta ou outra coisa aí qualquer, você diz assim: obrigado, Jesus, por esse alimento? Diz? Alguns dizem. A grande maioria não agradece a Jesus. Acha que tem o que comer porque você trabalhou e suou. É não. Temos que todo dia, no café, no lanche, no almoço, no lanche, na janta, a hora que for, dizer assim: obrigado, Jesus. Obrigado por esse alimento, que tem tantos. A gente hoje almoça é feijão, arroz, farofa, macarrão, carne, um bocado de coisa. Tem tanta gente aí que queria ter um pão. Queria ter um pão para ser seu almoço e não tem. Sabia disso? Que tem milhares de gente aí. Ah, se eu tivesse um pão, oi meu Deus, para me comer. Não tem um pão. E nós temos várias. Nós, tem, aqui tem gente. A minha filha já fez uma vez: ô papai, todo dia frango? Eu digo: é todo dia frango, minha filha. Você tá reclamando que todo dia é frango. Reclame não, minha filha, que tem casa aí que o cara queria ter ao menos um ovo para ser o alimento deles. Isso foi minha filha que disse. Isso faz uns 10 anos. Mas tem muito hoje que ainda diz, adulto, homem, mulher, já, casado já, aí diz, todo dia cheira abuso, todo dia carne de gado, todo dia peixe.
Devia agradecer. Agradecer a Jesus, porque tem milhares de gente que quer estar no seu canto. Tem milhares de gente que queria ter um pão para comer durante o dia. Tem milhares de gente que desejava acordar e às vezes não acorda mais. E nós estamos acordando todo dia. Todo dia estamos tomando café, almoço e janta. É uma vida boa que Jesus nos dá. Ainda tem muitos que dizem que a vida, essa vida é isso, é aquilo, é aquilo outro. Eu não tenho de que reclamar. Eu só tenho de agradecer. Porque o que eu já fiz, Jesus me dá esse privilégio de estar todo dia aqui falando com vocês, respirando esse ar, conversando com todo mundo, se alimentando, convivendo com a minha princesinha Ariane. É uma coisa maravilhosa. Jesus é bom, Jesus é bom. Nós é que somos ruins. Quantos de nós agradecemos a Jesus pelo dia? Pelo alimento, eu sei que é quase ninguém. E pelo dia, dizer assim: obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus, por esse maravilhoso dia. Quantos? Você diz isso todo dia? Quando vai dormir, você também agradece pelo esse dia que passou? Não, eu agradeço. Agradece não. É bem pouquinha gente que agradece. Bem pouquinha mesmo. Mas vamos agradecer a Jesus e vamos pedir por essas pessoas aqui, o nosso caderninho, aqui em Mossoró, Maria Magdala, Aparecida Pereira, Maria Sirene Natal, Damásia Dantas aqui em Brejinho, Cabacis em Natal, Andiara em Bom Jesus, o garotinho Rian foi cirurgiado, está bem, é aqui em Mossoró, e Dona Maria do Rosário Pinheiro, de Pau dos Ferros, que ontem fez a cirurgia aqui em Mossoró, graças a Deus. E vai recuperar na Santa Paz de Jesus. Eu peço a vocês todos, curta esse vídeo. Se não curtiu, curta ainda. Se não se inscreveu, se inscreva lá. Eu preciso disso aí. E se lembre, Jesus é bom. Jesus ama todos nós. Nós é que não amamos eles.